TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Senhor, tu me sondaste e me conheces. Tu sabes o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar. E conheces todos os meus caminhos. Não havendo ainda palavra alguma na minha língua, eis que logo, ó Senhor, tudo conheces. Tu me cercaste por detrás e por diante, e puseste sobre mim a tua mão. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. O expediente. Projeto de lei número PL 040/2015, de autoria do vereador Ricardo Fabris. Projetos de lei números PE042 e PE043/2015, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal. Indicação número 489/2015, de autoria do vereador Moacir Dajori. Indicações números 490 e 491/2015, de autoria do vereador Vanderlei Zilli. Indicações números 492 e 493/2015, de autoria do vereador Tita Belloli. Indicações números 494 e 495/2015, de autoria do vereador Edson Aurélio. Indicação número 496/2015, de autoria da vereadora Camila do Nascimento. Indicações números 497 e 498/2015, de autoria do vereador Paulo Ferrarese. Requerimentos números 159, 160 e 162/2015, de autoria do vereador Salésio Lima. Requerimento número 161/2015, de autoria da bancada do PSDB. Requerimento número 162/2015, de autoria do vereador Edson Aurélio. Requerimento número 163/2015, de autoria do vereador Paulo Ferrarese. Senhor vice-presidente, cumprimentando-o cordialmente, dirijo-me à presença da Vossa Excelência para justificar a ausência do vereador Ricardo Fabris na sessão ordinária desta data, por estar representando esse poder legislativo, conforme o artigo 85 do Regimento Interno no lançamento do projeto cultural da Associação Empresarial de Criciúma, a ASIC. Atenciosamente, Silvana Regina Besbirolo Darós, assessora parlamentar. Questão de ordem cedida ao vereador Paulo Ferrarese. Senhor presidente, a minha questão de ordem é convidar as comissões de obras, as comissões de saúde, educação e também todas as comissões, vereadores, para uma reunião com o Cloir, secretário de Finanças da Prefeitura, na quinta-feira, dia 23, às 15 horas. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Paulo Ferrarese. Gostaria também de convidar as comissões de obras e de educação para, após a sessão, na sala do plenarinho, para uma reunião. Obrigado, senhor presidente. Terminado o expediente, passamos para o horário político, com a questão de ordem cedida ao vereador Giovanni Zappellini. Senhor presidente, faço a questão de ordem para solicitar à mesa, que determine a Secretaria da Casa, que quando recebemos projeto de lei do Executivo que altere alguma legislação anterior, que tenhamos a cópia da legislação que está sendo alterada. Porque nós recebemos projeto na Comissão de Obras que está alterando uma lei de 2014 e que nós não temos a cópia junto do processo. Então, que determine a Secretaria que faça a juntada da lei anterior para que os vereadores possam analisar com melhor, com profundidade, a questão da legislação que está sendo alterada. E a segunda questão de ordem, senhor presidente,
aproveitava passar o meu tempo ao vereador Daniel Freitas, no horário político, e também dizer que estarei me retirando da sessão porque estarei participando de uma reunião agora com os condôminos, compradores de edifícios da Criciúma Construções, agora às 19h30. Muito obrigado. Será atendido de pleno. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Com a palavra o vereador Eves Jeves Manuel. Declina do seu tempo. Vereador Ricardo Fábio ausente. Vereador José Carlos Melo. Declina de seu tempo. Vereador Itamar da Silva. Declina de seu tempo. Com a palavra o vereador Daniel Freitas. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Vamos ver aqui, acho que sim. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, membros da mesa, colegas vereadores, vereadoras, a todo o público que nos assiste no plenário e também aqueles que nos assistem pela TV Câmara. Senhor presidente, agradeço aos tempos concedidos, porque o assunto que eu trato na noite de hoje me chamou a atenção ao ler na imprensa a questão da ameaça de enxugar as centrais de atendimento do SAMU. Essa situação, e aqui eu estou clamando a atenção de todos os vereadores, porque atualmente o serviço do SAMU ele é descentralizado em 8 centrais que atendem todo o estado de Santa Catarina. E vai acontecer uma reunião no dia 23 agora, às 8 horas da manhã no Tourist Hotel, que pode dar fim nessa situação e mudar de 8 centrais para apenas uma central na cidade de Florianópolis. Eu tive uma experiência, e milhares de vidas hoje são salvas, pela questão da agilidade que o SAMU oferece na nossa cidade e em toda a região. Centralizando em apenas uma central em Florianópolis, além da perda de médicos, a questão da falta do atendimento, porque seriam apenas... Hoje, Criciúma, por exemplo, a central de Criciúma tem 5 linhas, que o usuário pode ser atendido. A proposta do governo do estado é que tenham 30 linhas para atender o estado inteiro. Ou seja, uma ocorrência em Lauro Miller, em Sara, Aranguá, Criciúma, vai ter que ser feito um chamamento para Florianópolis. Florianópolis vai deslocar uma ambulância para que seja feito aquele atendimento, fora todas aquelas pessoas que vão perder os seus empregos. E mais do que isso, a situação do atendimento, de fato, às vítimas do SAMU. Hoje eu atribuo muito o salvamento da vida, daquele episódio que ocorreu sobre o meu cunhado, ao ágil atendimento do SAMU. Se eles não tivessem chego na questão de minutos ali, provavelmente a vida dele teria sido perdida. Então, eu faço parte da comissão de saúde dessa casa, na condição de secretário. Conversei com o presidente da comissão hoje, o Dr. Melo, o vereador Zilli e também o vereador Edson Aurélio. E nós tomamos a seguinte medida, e nesse momento eu aproveito para convidar todos os vereadores dessa casa, porque é uma luta que nós podemos e, se Deus quiser, a partir de amanhã faremos a diferença na mudança desse cenário, porque nós não podemos deixar que isso aconteça. Então, eu fiz um convite, através da Câmara de Criciúma, pela Comissão de Saúde, para todos os vereadores que fazem parte das comissões de saúde da AMESC, ANREC e AMUREL, para que se façam presentes aqui nessa casa amanhã, às 15h, para que nós possamos debater amplamente esse assunto. E se for do entendimento de que essa casa e todas as câmaras de vereadores repudiam essa situação, que nós possamos aí sim gerar um documento dessa... Vereador, Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 desse vereador. Obrigado, presidente. A importância desse assunto deve sim... amanhã ser debatida amplamente por todos nós, vereadores dessa casa, no nosso caso, estender o convite a todos que não participam da Comissão de Saúde, porque o reflexo vai ser no usuário, pode ser qualquer um de nós que vai precisar dos serviços do SAMU, e nós vamos ter que nos direcionar a uma central em Florianópolis, que muito provavelmente não vai saber os endereços ou vai demorar mais do que habitualmente hoje esses serviços já acontecem. Então, fica aqui o convite
amanhã às 3 horas, 15 horas da tarde, aqui no plenário ou no plenarinho, dependendo do quórum que der essa reunião, mas fica aqui o nosso registro para que a gente consiga mudar a situação que pode ser definida no dia 23. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Camila do Nascimento, declina do seu tempo. Com a palavra, o vereador Salésio Lima, declina do seu tempo. Com a palavra, a vereadora Tatiane Ferro Teixeira, declina do seu tempo. Com a palavra, o vereador Antônio Manuel. Com a palavra, João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos, eis que o vereador Toninho cedeu seu tempo. Boa noite, presidente, vereadores, vereadoras, ao público presente e a todas as pessoas que nos assistem em suas casas. Primeiramente, gostaria de parabenizar o vereador Daniel Freitas. Também concordo. Só para acrescentar, hoje a região, o SAMU aqui atende uma macro-região que é de Passo de Torres até Imbituba. E além de toda essa macro-região, Lauro Miller. Então, hoje é um trabalho... O trabalho que o SAMU exerce aqui, a questão de atendimento, já abrange bastante espaço aqui na nossa região. E se ser concentrado, se essas informações forem concentradas em Florianópolis, daí sim as coisas vão piorarem. Com certeza. Eu acho que não tenho dúvida. E outra situação, né? Nós não podemos enxugar a máquina na saúde pública e na educação. Eu acho que isso é uma situação que nós não podemos de jeito nenhum. Tem outras situações que o governo do estado pode estar enxugando a máquina em relação a cargos públicos ou outras ações de obras que não são tão importantes. Mas a questão da saúde pública, eu acho que a Criciúma merece um pouco mais de atenção também. Eu subo também essa tribuna, agora falando na condução de presidente do partido do PMDB de Criciúma. Hoje eu vi no jornal, no João Paulo Messer, dizendo que o PMDB ele pode ser vice de a chapa de alguma composição. Eu subo essa tribuna claramente dizendo que nós não vamos ser vice de composição alguma e nós vamos ter candidato a prefeito de Criciúma. Nós temos 3 candidatos hoje, pré-candidatos, que seria o Vampiro, o Acélio Casagrande e o Vassir Fontana. Então, o nosso partido ele é um partido forte, estamos reorganizando o partido novamente. Também os outros vereadores, Paulo Ferrarese pode ser candidato, o Zilli pode ser candidato a prefeito, então também fica aberto aos vereadores. Isso... Toninho da Embralito também pode ser candidato. Eu não quero ser candidato. Agora, Agora, os vereadores também pode ser candidato, sim, a prefeito de Criciúma. Então, eu coloco aqui, para deixar bem claro, que essas informações que passam, às vezes, pelas mídias, né, pelos jornais, elas, às vezes, não são verídicas e não é o que o partido assim, quer colocar para a cidade de Criciúma. Então, estou bem claro aqui nas palavras, dizendo que o partido do PMDB terá candidato prefeito em Criciúma na próxima eleição. Com a palavra o vereador Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Camila, vereadora Tati Teixeira, todos que nos assistem no plenário, todos que nos assistem pela TV Câmara, pela internet, em suas casas. Senhor presidente, em reunião com a comissão de fiscalização, Camila do Nascimento, vereador Feuser, vereador Pastor Jeves, juntamente com o reitor e todo o conselho da Universidade, da Unesc, buscando informação sobre a real situação de pagamento da compra do complexo educacional Nereu Guidi. Conforme o contrato inicial, a universidade teria que ter pago até o momento, até hoje, R$ 5.700.000. Mas, com a situação financeira que se encontra o país, o governo federal devendo mais de R$ 15 milhões de bolsas do FIES, o atraso nas contas das bolsas do artigo 170, e o próprio município, segundo o reitor e todo o conselho,
informando que as bolsas do ano de 2012, de junho a dezembro, também não foram pagas naquele mandato pelo município. Dizer para os senhores que a universidade, dentro de toda a situação, solicitou ao município uma recontratuação do contrato inicial do complexo educacional, criando um novo modelo de pagamento. Sabe-se eles que o vencimento das contas é em dezembro de 2016. Houve uma diminuição, mas o que eles esperam é que o município pague as contas que deve hoje para a universidade. Eles querem ter o compromisso de quitar, sim, o complexo, segundo a universidade. E, então, segundo o reitor, não há encontro de contas, mas se for necessário, no futuro, procurará até o Ministério Público para que haja, sim, encontro de contas. Porque a universidade quer receber o que a prefeitura lhe deve para lhes pagar as dívidas do complexo educacional. Então é importante nós sabermos que até o momento a universidade fez o pagamento de 2 milhões de reais. Vereador, Vossa Excelência dispõe de mais 2 minutos do vereador Zilli. Obrigado, vereador Zilli. Todos nós sabemos que a universidade pagou até o momento 2 milhões de reais. Na quinta-feira, às 15 horas, dia 23, teremos, como fiz na questão de ordem, o convite a todas as comissões para se reunirmos com o secretário Cloir para buscarmos todas as informações, todos os investimentos, todas as aplicações nas obras. Esperamos que tenhamos uma resposta positiva, com fornecimento de dados positivo para que nós possamos levar à sociedade uma informação que nos dê a credibilidade e dê a credibilidade também para o governo municipal dessas contas. O que nós esperamos é que os recursos sejam investidos. E o que nós esperamos é que a universidade cumpra com seu papel, mas que o governo municipal também cumpra com papel que, segundo informações, foi acertado para que o complexo fosse pago, mas também as contas do município que a universidade tem fossem recebidas. Então, esperamos que todos os vereadores juntos buscamos uma resposta positiva e que tenhamos bom resultado, levando essas informações a toda a sociedade. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Vanderlei Zilli. Vossa Excelência dispõe de 1 minuto e 30. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente que assiste através do canal Cidadão, TV Cidadão. Vou na linha de pensamento do vereador Ferrarese a respeito dessa dívida. É que geralmente, quando termina o mandato de um prefeito, para que as contas sejam equilibradas, deixa de desempenhar valores de prestador de serviço. E eu fiquei sabendo via imprensa de que, segundo informações do reitor, o município deixou de repassar à universidade em torno de 5 milhões de reais. Porque antigamente o encontro de contas era feito quando entendia-se que o desconto de imposto de renda era devido para o município. Aí você fazia encontro de contas com o município e a fundação, a Unesc. Agora, com a decisão do Supremo de que é devido à União, todas as bolsas de estudo que é cedido aos funcionários, a quem tem direito, tem que ser pago em cheque ou pago em espécie ou transferência para a Unesc. Por que esses valores não foram transferidos, então? Porque, de repente, não foram empenhados,
e agora está apresentando a dívida. Acho que é muito importante essa reunião com o secretário para que ele possa esclarecer de uma vez por todas se deixou de ser empenhado, se o valor realmente é devido para o UNESCO ou não. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, público presente, pessoal que nos assiste via internet, pessoal que nos acompanha via TV Câmara, meu cordial boa noite a todos. Senhor presidente, na verdade, só queria corroborar com o nosso vereador Daniel, né? Também estive conversando com o pessoal que esteve na sala dele sobre relação ao SAMU. Não conseguimos acreditar, né, que um projeto do governo do estado queira reduzir de 8 para uma única central em Santa Catarina. Quer centralizar tudo em Florianópolis. Não precisamos falar muita coisa. Só fica aqui uma frase para vocês refletirem. Imagine se você precisar do auxílio do SAMU e você estiver esperando uma liberação de Florianópolis. Tem que ligar para Florianópolis e esperar uma liberação do SAMU. Será que a pessoa que estiver aos seus braços, clamando por socorro, vai resistir? É para refletir. Senhor governador, precisamos é dar um salário justo e digno a esses profissionais, colocando as pessoas em primeiro lugar. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Dailton Feuser. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público que nos assiste, a todos que nos assistem também pela TV. Daniel, esse assunto é muito importante, porque nós já tivemos experiência quando era em Florianópolis e a coisa não funcionava. Hoje, o SAMU tem prestado um serviço exemplar na nossa região. Não é só Criciúma, como aos nossos redores também, temos o SAMU um trabalho grandioso. Enquanto ele quer centralizar o SAMU, a SDR, que é cabide de emprego, continua descentralizada para garantir os seus cabos eleitorais na época da campanha. Isso sim devia ser centralizado, ou realmente colocasse dinheiro para que essa SDR funcionasse, não só de cabide de emprego. Então, o SAMU, ele é importantíssimo, acho que essa luta deve ser de todos os vereadores e pode contar com esse vereador. Também sobre a nossa comissão, eu, a Camila e o Paulo Ferrarese, o pastor Gerves, com o Gildo, a gente teve vários dados que nós tivemos várias conversas com o Cloir que não tinha nos passado. Então foi muito esclarecedor. A gente também estranha, porque a universidade nos passou que já pagou 2 milhões. E nós pedimos para o secretário o desempenho que ele tinha feito. Dava em torno de 700 mil de empenho. E teria na conta 1 milhão e 300. Tem na conta 1 milhão e 300. Já faz bastante tempo. E eu fiz um requerimento nessa casa, pedindo se havia algum projeto para a construção da quadra coberta do bairro Paraíso, no Colégio João Reck, que está no cronograma da lei que foi passada por essa casa, no valor de 150 mil, e já lá tinha uma cobertura e caiu. Então, se tinha já o projeto de começar, porque o projeto ele é universal, a quadra, todas as quadras são iguais, não muda, é padrão. Então, e me responderam o meu requerimento dizendo que estavam estudando o projeto, mas se o projeto é padrão, estudando o quê? E o dinheiro está lá, e outros colégios que estão na lista da lei, que não estão sendo contemplados, e esse dinheiro está lá. Então, na quinta-feira, a nossa comissão, junto com os vereadores que nos acompanharam, queremos fazer os questionamentos, porque não a aplicação desse dinheiro é urgente, porque a educação não pode esperar. Se foi vendido porque precisava investir na educação, e agora o dinheiro fica lá. Então, acho que temos que cobrar uma posição mais firme lá deles e que esse dinheiro seja investido e com urgência na educação dessa cidade. Obrigado, senhor presidente.
Com a palavra o vereador Moacir Dadjori. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, mesa, colegas vereadores, vereadores, o povo que se faz presente na noite de hoje. Então, senhor presidente, eu fiz um requerimento há umas duas semanas atrás, três semanas atrás, da Unesc, fiz um requerimento pedindo explicações ao Poder Executivo e à Unesc sobre a venda do complexo Nereu Guide. E parece que causou um mal-estar em muitas pessoas, né? Mal-estar. Não sei por quê. Eu estranho, vereador Salesi, que um simples requerimento de um vereador que usa do seu direito de pedir explicações, esclarecimentos que a população quer, causa tanto mal-estar, tantas entrevistas, ligo para lá, ligo para cá. Por quê? Olha, aí até dá para desconfiar, por que tanta preocupação, né? Agora apareceu uma dívida de 5 milhões e meio da Prefeitura de Criciúma com a Unesc, do mandato do prefeito Salvaro. As contas do Salvaro foram aprovadas no Tribunal de Contas, as contas de 2011 e 2012 foram aprovadas, passaram pela nossa Câmara, e a Câmara de Vereadores aprovou. Nunca foi falado desse débito de 5 milhões e meio. Falo tanto do governo do Salvaro, né? Tanto essa administração, né? Mas esquece que o prefeito Márcio Burgo está lá graças a ele, né? Graças a ele. O mandato que o PP teve de 4 anos de mão beijada. Nunca mais vão ter na vida um mandato de mão beijada. 4 anos de mão beijada. Foi dado, porque se o Salvaro tivesse colocado qualquer um do partido do Salvaro, do PSDB, estaria eleito. E ele deu a oportunidade para o Márcio ser o prefeito da nossa cidade, e ele nos decepcionou, né? Pô, então vamos, pare de falar de Salvaro e vão trabalhar por nossa cidade, que está abandonada. Teve também uma CPI das bolsas. E nunca nessa CPI das bolsas foi comentado de dívida. Foi apurado um desvio lá, sei lá. Mas foi comentado que tinha dívida de 5 milhões e meio. Tudo começou depois que eu fiz esse requerimento para a Unesc. É engraçado, cara. Como as coisas acontecem nessa cidade? Muito engraçado. Vossa Excelência, me permite uma parte? Quase 3 anos depois. Em algum momento, né, a Unesc, ela se declarou, ela falou que tinha essa dívida, que a prefeitura tinha essa dívida, ela não falou. Passaram-se quase 3 anos, cara. Eu não entendo. Vereador Moacir, Vossa Excelência, permite uma parte. Agora aparece essa dívida, né? Então, eu quero dizer, senhor presidente, eu acho. Muito obrigado pela parte. Eu acho tudo muito estranho. Eu quero dizer, vereador Itamar, que eu aprendi muitas coisas com você, com o senhor, com Vossa Excelência, e essa foi uma delas. Muito obrigado, senhor presidente. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Resumo das proposições do grande expediente. Indicação 489/2015, autoria, vereador Moacir Dadjori. Assunto, construção do acostamento da rua Victalino Scremin, bairro Ana Maria. Requerimento 159/2015, autoria, vereador Salésio Lima. Assunto, envio de expediente ao presidente da STC, solicitando informações acerca da existência de projeto de construção de uma terceira via, pista da direita livre ou ainda, a instalação de um semáforo para pedestre na rodovia Jorge Lacerda, antes da saída da rua Professor Nicolau Destre Napoleão, próximo à escola Marcos Rovares, bairro Pinheirinho. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, o vereador Salésio Lima. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos.
Senhor presidente, vereadores, vereadoras, público que nos acompanha. Senhor presidente, diante de tamanha dificuldade que se encontra aquela região do Pinheirinho, nas proximidades do colégio Marcos Rovares, eu venho com esse requerimento pedindo, porque já foi colocado que existe um projeto para facilitar aquele acesso naqueles momentos de pico, na saída do colégio, nos momentos à noite, pela manhã, onde as filas vão até próximo da SATIC já, e a gente que circula naquele local, a gente sabe a tamanha dificuldade que é, não só para os carros, mas também para os ônibus, que tem uma dificuldade, tem horário para cumprir, e os ônibus param ali e ocasionam um transtorno para a vida de todo o criciumense. O que eu venho com esse requerimento é pedir para que seja viabilizado, então, aquilo que foi construído, aquele projeto que foi discutido nessa cidade, ou até mesmo um semáforo que possa favorecer aquela região onde tem essa dificuldade de toda a travessia. Hoje mesmo eu estava ali, as crianças para atravessar, é um momento difícil, então eu venho pedir para que a STC viabilize um estudo mais profundo naquela região para facilitar tanto o acesso ao bairro da Juventude, como o acesso ao Colégio Marcos Rovares, como o acesso ao ônibus que pega o corredor. É uma dificuldade enorme, a gente veja vários e vários ônibus trancando o trânsito naquele local. Por isso, dessa forma, senhor presidente, eu venho pedir a aprovação desse requerimento para que a STC faça com que aquela região seja uma região de fácil acesso para todas aquelas pessoas que circulam naquela região e que trabalham e que visivelmente sofrem com aquele trânsito, com aquele congestionamento, que todos os dias se deparam com aquele local. E aí cabe à STC um estudo mais profundo ou até mesmo a instalação, como eu disse, de um semáforo. Nós estivemos ali, pelo pouco que a gente entende naquele local, e tem diversas opções, diversas opiniões questionadas, inclusive com o pessoal dos motoristas, a gente conversou com o motorista de ônibus, e criaram várias soluções. Se o presidente da STC quiser e nos convidar, nós estaremos junto com ele naquele local. Então, dessa forma, senhor presidente, eu peço que aprove o requerimento. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 160/2015. Eu gostaria que os vereadores se comportassem. Requerimento 160/2015, autoria, vereador Salésio Lima. Assunto, pedido de informações ao senhor prefeito municipal acerca da existência de projeto para a revitalização da Praça da Resistência Democrática e de restauração do monumento aos desaparecidos políticos, ambos no bairro Santa Luzia. Com a palavra, o requerimento Salésio. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 161/2015, autoria, bancada do PSDB. Assunto, utilização do espaço reservado ao horário político do dia 27 do corrente pela deputada federal Giovana de Sá, com a finalidade de explanar sobre assuntos importantes para a região. Questão de ordem cedida ao vereador Modicir da Jori. Senhor presidente, eu gostaria que o senhor retirasse o requerimento 161/2015, da autoria da bancada do PSDB. Atendido de pronto. Indicação 490/2015, autoria, vereador Vanderlei Zilli. Assunto, colocação de placas indicativas de estacionamento proibido em ambos os lados da rodovia Leonardo Bialek, que cruza o bairro Linha Batista.
Indicação 491/2015. Autoria, vereador Vanderlei Zilli. Assunto, manutenção da iluminação pública de todo o bairro São Simão, haja visto o grande número de lâmpadas queimadas. Requerimento 162/2015. Autoria, vereador Salésio Lima. Assunto, pedido de informações ao senhor prefeito municipal acerca da existência de prazo para o término da rota localizada entre a rua Martinho Brunelli, bairro Mina União, e a rua André Dário, bairro Vila Macarini, haja visto estar parada há mais de 2 meses. O requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, vereador Salésio Lima. Senhor presidente, vereadores, público que nos acompanha. Senhor presidente, nessa casa foram vários pedidos para se construir aquela rótula lá na Mina União, que é subida para o Morro da Cruz. Vários vereadores aqui pediram, já houve discussão, Paulo Ferrareis, vereador presidente Ricardo e outro vereador Júlio, eu. Mas o que acontece? Lamentavelmente, né, deu-se início à obra e a obra está lá. Eu coloquei mais de 2 meses, mas foi em abril que nós estivemos lá. Está feio mesmo. E a obra está lá, começou-se, e ao invés de ajudar aquela comunidade, nós prejudicamos a comunidade. E a comunidade continua sofrendo. E aqui eu quero pedir encarecidamente para o nosso líder do governo, e eu faço parte do governo, e não é costume colocar um requerimento cobrando, mas eu procurei o secretário também. Então, a comunidade vem cobrando de nós que moramos ali. Então está lá, está tudo alagado, mexeram, fizeram, cortaram. E é um acesso onde as pessoas vão para o morro, vão rezar, vão fazer as suas orações. E fica tão difícil que é um acesso também que vai para a comunidade da Vila Macarini. Mina União, Vila Macarini, sai no Rio Maine, é um acesso que vai para o Caravaggio. Eu acho que é muito pouco uma rótula para ficar todo esse tempo lá parado. Então o bom senso tem que prevalecer. Se nós que estamos aqui, 3, 4 vereadores pedindo para fazermos uma rótula, e nós não conseguimos, acho que chegou ao limite. Então, esse requerimento vem de encontro, pedindo prazo para que o secretário, então, nos dê essa informação. Quando é que vai terminar? Fica aqui um alerta também, para que nós possamos, não através de requerimento, mas sim ir lá, procurar e ter o atendimento. Se nós não temos atendimento, de nada vai adiantar. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra o vereador Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Vereador Salésio Lima, quero parabenizar pelo seu requerimento. Na verdade, tenho cobrado também, como outros vereadores, vários vereadores têm cobrado sobre aquela situação. E eu passo quase todos os dias ali, porque a minha vida tá visitando as pessoas e as comunidades. E percebo que amanhã ou depois podemos se arrepender. A nossa cidade vivemos um momento muito difícil. Ah, pegou fogo na prefeitura, porque é a fiação, não é? Mas daqui a pouco cai um ciclista à noite dentro daquela lagoa d'água. Vamos achar mais uma pessoa, né, às vezes morta em óbito dentro daquela lagoa. E também esperamos líder de governo, vereador Júlio, que sempre está lutando aí para que as coisas melhorem na nossa cidade, que haja uma resposta rápida para aquela situação, para aquela obra. Soubemos que a Casan tinha que rebaixar o cano d'água, isso não houve, essa demora. Mas houve-se uma decisão agora de não rebaixar o cano e fazer uma camada menor de pedra e, quem sabe, facilitar a conclusão daquela obra, que vai beneficiar sim, vai ficar bom. Temos que agradecer o prefeito por tá pronto para executar aquela obra, mas é o momento que a comunidade pede e estamos aí para defender. Parabéns, Salésio Lima, vereador Salésio, pela iniciativa. Estamos juntos. Com a palavra o vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos.
Senhor presidente, na verdade, eu queria parabenizar o novo vereador Salésio. A gente sabe que é uma luta dos vereadores lá daquela comunidade. E por coincidência, vereador, passei lá hoje, tá? E o estado é total abandono. Passei lá hoje, vi o estado e até é perigoso. Tem buraco de um lado, buraco do outro, está tudo abandonado, não tem demarcação, não tem nada. Então, eu até conversei com... Estava no final de semana, no lugar, conversando com o prefeito. Tinha alguém que cobrou do prefeito na minha frente, que é algum morador dali. O prefeito disse, não, vou ter que pegar o secretário e dar uma apertada nele para ver se a coisa anda lá. Né? Mas, realmente, o estado é feio mesmo. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 492/2015, autoria, vereador Tita Belloli. Assunto, revitalização da iluminação e substituição da drenagem em dois pontos de alagamento, bem como colocação de material consistente na rua Docelira, Claudina Evaristo, bairro Paineiras. Indicação 493/2015, autoria, vereador Tita Belloli. Assunto, revitalização do abrigo de passageiros coberto na rua General Oswaldo Pinto da Veiga, de frente à Secretaria de Desenvolvimento Regional, bairro Próspera. Requerimento 162/2015, autoria, vereador Edson Aurélio. Assunto, pedido de informação ao senhor prefeito municipal acerca da existência de projeto de pavimentação na área industrial do distrito de Rio Maina. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o vereador Edson Aurélio. Senhor presidente, na verdade, eu não sou o último e não serei o primeiro, como já vários vereadores já pediram, que o prefeito, que o nosso governo municipal olhasse com carinho para a área industrial do Rio Maina. É uma área que não foi criada ontem, faz muito tempo. E visitando hoje algumas empresas na área industrial, a gente pôde perceber o estado é calamidade, doutor Melo. Nós temos várias empresas lá com vários segmentos e o que eles pedem mais que o prefeito olhe com carinho por aquela área e faça uma pavimentação decente. Entendemos que o nosso empresário é a força de Criciúma e nós temos que ajudá-los. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 494/2015. Autoria, vereador Edson Aurélio. Assunto, patrulhamento e colocação de material consistente na rua Gabriel Nazário Medeiros, próximo à Mercearia Natal, bairro Laranjinha. Indicação 495/2015. Autoria, vereador Edson Aurélio. Assunto, reparos na ponte de madeira localizada no final da rua Guido Colombo, bairro Vosocris. Indicação 496/2015. Autoria, vereadora Camila Nascimento. Assunto, intensificação dos trabalhos de fiscalização no que se refere à manutenção das calçadas existentes no município. Requerimento 163/2015. Autoria, vereador Paulo Ferrarese. Assunto, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal e à Ferrovia Tereza Cristina Sociedade Anônima, pedindo informações acerca da possibilidade do nivelamento por onde passam os trilhos na região do bairro Pinheirinho e da Grande Rio Maina. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, esse requerimento é uma solicitação de uma moradora lá da Vila Manaus. Ela vinha do Rio Maina para o centro, quando perto do Poço Santo Agostinho, os trilhos estão mais altos do que o próprio asfalto, estão muito desnivelados, e sua moto acabou escorregando e ela caindo e quase um carro atropelando. Se os senhores perceberam, no bairro Pinheirinho, houve um nivelamento e umas melhorias no trilho do bairro Pinheirinho. Tem que haver algumas melhoras, mas é pouco, mas principalmente no Rio Maina.
Então, estou encaminhando a Ferrovia Tereza Cristina, tanto quanto a Secretaria de Infraestrutura do município, para que olhe com carinho se tem um estudo de melhorar o nivelamento daquela ferrovia que passa em cima dessas rodovias. Conto com o apoio dos senhores vereadores. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 497/2015, autoria, vereador Paulo Ferrarese. Assunto, recuperação do asfalto da rua João Batista Rita, bairro Santa Luzia. Indicação 498/2015, autoria, vereador Paulo Ferrarese. Assunto, patrulhamento e revestimento com material consistente na rua Catarina Colombo, bairro Colonial. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Ordem do dia da próxima sessão, PL 039/15. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão. Convidamos os senhores vereadores para a próxima sessão, dia 21 do corrente, amanhã, no horário regimental. Boa noite a todos. Quer falar comigo? TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você. Boa noite. Hoje, segunda-feira, dia 20 de julho de 2015, estamos ao vivo aqui na Câmara de Vereadores de Criciúma, onde agora há pouco encerrou mais uma sessão. E na sessão de hoje nós tivemos aprovados 5 requerimentos e lidas 10 indicações. Aqui ao meu lado está o vereador Salésio Lima, ele que fez 3 requerimentos na sessão de hoje. O primeiro a respeito de um envio de expediente. Não é isso mesmo, vereador? Boa noite. Boa noite. A gente tem a possibilidade de cobrar da administração, a possibilidade de, então, estar enviando até nós as explicações cabíveis. O primeiro requerimento, ele vem de encontro a uma necessidade de trânsito lá na Vante Rovares, ali próximo ao Marcos Rovares, aonde, na Vante Rovares não, na Jorge Lacerda, aliás, próximo ao colégio, onde dá um engarrafamento constante nos momentos de pico, e ali fica uma dificuldade. Então a gente está pedindo para que se crie um projeto para melhorar o trânsito naquela região. O segundo requerimento, ele fala da existência de um projeto de revitalização? Isso é uma praça dos desaparecidos políticos, lá no bairro Santa Luzia, onde ela é bastante frequentada e precisa de uma revitalização. Então a gente está pedindo à administração viabilizar um projeto que melhore aquela situação daquela praça. Já o terceiro requerimento fala a respeito de uma rótula que não está finalizada. Na realidade, o poder público começou os trabalhos, mas parou. E a gente quer saber o porquê que está parado. Então a comunidade vem cobrando e a gente também tem o nosso compromisso de cobrar da administração. Estamos perguntando qual é o prazo que vai dar continuidade àquela obra, onde é uma obra necessária, e como ela está lá, ela está colocando em risco a vida de toda a população que transita ali. Ok, muito obrigada, vereador. Esse foi o vereador Salésio Lima, que fez 3 requerimentos durante a sessão de hoje, sendo que foram aprovados 5 requerimentos. E aqui ao meu lado também o vereador Edson Aurélio, que vai falar também do requerimento. Né, vereador? Boa noite a todos. Então, esse requerimento foi aprovado por todos os vereadores, por unanimidade. Requerimento que pede ao governo municipal informações acerca da pavimentação, né, de um projeto de pavimentação, numa área industrial que nós temos no grande distrito de Rio Maina. E essa área já é uma área bem antiga, né? Então, é um pedido de todos os empresários, que lá nós temos várias empresas, então estão pedindo ao senhor prefeito que olhe com carinho pelo nosso empresário do grande distrito de Rio Maina e consiga, né, através de um projeto, uma pavimentação para que as empresas possam tocar no seu dia a dia. Ok, obrigada pela sua participação aqui com a gente. Boa noite, vereador. Boa noite, obrigado a todos. Aqui também o vereador
o vereador Paulo Ferrarese, que também fez um requerimento, que fala de um envio de expediente. Boa noite, vereador. Boa noite. Meu requerimento é encaminhado ao Poder Municipal e também à Ferrovia Tereza Cristina sobre o nivelamento da camada asfáltica com os trilhos que atravessam as nossas rodovias. Isso vem causando, o desnivelamento vem causando transtornos e acidentes nessas rodovias. Pinheirinho, principalmente o bairro Rio Manha. A semana passada, uma motoqueira caiu e quase um carro veio atropelar. Então, é para ocasionar uma melhoria nessas rodovias. Esse é o nosso requerimento, para ocasionar uma melhoria e trazer benefícios para a população. Há um levantamento de quantos acidentes já teve ali naquela localidade? Na verdade, conversando com várias pessoas, de vez em quando tem algum, principalmente motoqueiro e ciclista, que caem pelo fato de o trilho estar acima da camada de asfalto. Então, essa é a preocupação e estamos levando aí, pedindo para que o Poder Municipal e a Ferrovia dêem atenção e venha solucionar o problema dessas travessias de trilho na nossa região. Ok, muito obrigada, vereador. Tenha uma boa noite. Boa noite. Esse, então, foi o vereador Paulo Ferrarese. E falando em acidentes, eu converso aqui com o vereador Daniel Freitas, ele que, durante o horário político, falou a respeito de uma ameaça do SAMU. Pode explicar isso para a gente? Boa noite, vereador. Boa noite a todos os telespectadores. Exatamente, esse foi um assunto trazido pela imprensa que pegou a todos nós de surpresa. É uma reunião que acontece no dia 23, que provavelmente muda a questão dos atendimentos do sistema do SAMU. Hoje o SAMU ele tem 8 centrais que atendem todo o estado de Santa Catarina. E essa reunião que acontece no dia 23, ela propõe uma mudança, um enxugamento dessas centrais com a justificativa de economizar, que o governo do estado precisa economizar. Mas eu acredito que economizar no atendimento da saúde da população é algo extremamente negativo. Então, eu que participo da Comissão de Educação e Saúde da Câmara de Vereadores, hoje propus uma reunião para amanhã às 3 horas da tarde. Como a central de Criciúma atende de Passo de Torres até Imbituba, nós estamos convidando todos os vereadores que participam das comissões de saúde, das câmaras de vereadores da ANREC, AMESC e AMUREL, para que nós possamos debater, a partir de amanhã, às 15 horas, aqui no plenário da Câmara de Vereadores, essa situação do SAMU, que, no meu entender, nós não podemos deixar que dê continuidade nessa proposta, e se for do entendimento amplo de todos, que a partir de amanhã, da nossa reunião, saia um documento repudiando essa situação. E o senhor sabe a importância que é a agilidade do atendimento do SAMU? Exatamente, eu acho que esse é o grande diferencial. O SAMU, ele atende as pessoas através de 5 linhas telefônicas na região de Criciúma, e a proposta do governo do estado é centralizar todo o atendimento do estado em 30 linhas telefônicas na cidade de Florianópolis. Isso, com certeza, além de médicos, da perda, inclusive, de médicos, noticiada aqui pela nossa imprensa, isso traz para o cidadão uma insegurança e pode ser que qualquer um de nós necessite dos serviços do SAMU e aí vai ter que ligar para Florianópolis, de lá eles vão ter que encaminhar uma ambulância e aí a burocracia e a lentidão pode fazer com que a pessoa que necessite se torne uma vítima fatal. Ok, muito obrigada pela sua participação, vereador. Eu que agradeço, espero todos os vereadores da nossa região aqui amanhã na Câmara de Vereadores de Criciúma, às 3 horas da tarde. Obrigada. Esse então foi o vereador Daniel Freitas falando a respeito aí de uma ameaça ao SAMU. E eu fico por aqui, amanhã tem mais sessão. Fique agora com o Câmara Notícias. TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você.